Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson DC29. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson DC29 faz um barulho estranho e não aspira como deve. Este sintoma pode ser causado por várias razões, como um motor avariado ou um filtro entupido. Se não resolveres este problema atempadamente, a eficiência da tua máquina vai continuar a deteriorar-se, o que pode levar a danos mais sérios e a custos de reparação mais elevados. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas e materiais. Necessitarás de uma chave de fendas Phillips, uma chave de fendas plana, um multímetro, um novo motor compatível com o Dyson DC29 e, claro, um pano para limpar. Vamos agora ao passo a passo técnico. Primeiro, desliga o equipamento e retira o cabo da tomada. Para abrir o Dyson DC29 com segurança, utiliza a chave de fendas Phillips para remover os parafusos da parte inferior e lateral do aparelho. Com cuidado, utiliza a chave de fendas plana para soltar a tampa. Ao abrires o aparelho, deves observar o motor. O componente que falha normalmente é o motor, que pode estar danificado ou sobrecarregado. Para localizá-lo, verifica a parte superior do aparelho, onde se encontra ligado ao sistema de aspiração. Para extrair o motor, desconecta os cabos que o ligam à placa de circuito, tomando nota da sua posição, pois terás de os ligar novamente mais tarde. Agora, retira os parafusos que prendem o motor ao corpo do aparelho, aplicando uma força adequada para não danificar os componentes circundantes. Lembra-te de ter cuidado para não perder os parafusos, pois vais precisar deles para a montagem. Uma vez que o motor esteja solto, retira-o com cuidado. Insere o novo motor no lugar do antigo e assegura-te de que está bem posicionado. Conecta os cabos de acordo com as notas que fizeste anteriormente, garantindo que estão firmemente ligados. Depois, coloca os parafusos de volta para fixar o motor. Agora, é hora de fechar o aparelho. Coloca a tampa de volta e aperta os parafusos de forma segura. Antes de testes, limpa qualquer poeira ou detritos que possam ter entrado durante o processo. Com tudo montado, liga o Dyson DC29 e verifica se o barulho estranho desapareceu e se a aspiração está a funcionar corretamente. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante realizar limpezas regulares no filtro e no motor do teu Dyson. Assim, garantirás que a máquina funciona sempre na sua melhor capacidade. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.